lançada a Política Nacional de Cultura Viva. A iniciativa fortalece os mais de 4 mil pontos de cultura em todo o país. O grupo existe há 12 anos e o estilo é o samba pisado, criado por eles com base em vários ritmos, especialmente dois tipos de maracatus de Pernambuco. O nome do grupo, que ensaia 4 vezes por semana, é Seu Estrelo e o Fuá do Terreiro. O Fuá do Terreiro é porque a gente tem uma ligação, a brincadeira da gente tem uma base muito forte em terreiro mesmo, né? Assim, a gente tem uma ligação muito forte com candomblé, com banda. No local também funciona o Centro Tradicional de Invenção Cultural, em que eles passam para outros o conhecimento, com oficinas. O projeto do grupo Seu Estrelo e o Fuá do Terreiro foi selecionado como um dos pontos de cultura e recebe apoio financeiro para a compra de instrumentos musicais e equipamentos de vídeo para documentar o trabalho do grupo. Você conseguir quebrar produtor, conseguir se produzir, né? Poder se filmar, poder divulgar isso foi muito importante, assim. E aí, esse era o interesse da gente quando a gente correu e se inscreveu no ponto. Em todo o país, já existem mais de 4 mil pontos de cultura. Mas este número pode aumentar com a nova lei regulamentada nesta quarta-feira, que simplifica o projeto para o reconhecimento de novos projetos, com a autodeclaração dos pontos de cultura. Primeiro, a gente reconhece que todo grupo cultural com mais de 2 anos, é um ponto de cultura, mesmo que não receba ajuda do Estado. Porque quando você só reconhece quem recebe ajuda, você reduz o fenômeno. São dezenas de milhares de grupos culturais existentes nas favelas, periferias, nas cidades do interior, pequenas, médias e grandes, nas aldeias indígenas, na área rural, fazendo todo tipo de cultura. Então é preciso reconhecer esse conjunto. Outra mudança é o termo de compromisso cultural, que vai permitir parcerias entre o governo e os projetos que vão receber recursos. A regulamentação da lei deve garantir também uma menor burocracia para o repasse de recursos. O Estado precisa reconhecer que eles têm direito de acesso aos recursos públicos, porque são uma área importante da cultura brasileira.